Mês de junho é São João. Clima bom, clima gostoso. Eu tô que nem fogueira com a madeira pegando fogo. Fogo, fogo, fogo com a madeira pegando fogo. Assim, um texto sobre fogueira junina. Agora o autor ele não se atentou porque época de São João aqui no Nordeste é período chuvoso, né? Então ele pode ter uma certa dificuldade em acender a madeira ou de manter a madeira acesa. Pode ser que apague, né?